Eu gosto muito de gravar aqui na Autocentro Imigrantes e admiro muito o Paulinho, porque é um dos empreendedores da nossa região que enxerga lá na frente. Sempre investido em equipamentos para te atender com muita qualidade. Isso aqui é um equipamento que na Baixada Santista ninguém tem. Ninguém tem na Baixada Santista, são um dos primeiros até de São Paulo a comprar, tá? Uhum. É o equipamento para troca de óleo da transmissão automática, tá? Perfeito. Então, o câmbio automático. Você que tem um carro com um câmbio automático, muita gente não tem equipamento para trocar o óleo. Não é igual o motor, que você abre um bujão, coloca o óleo em cima e tá tudo certo. Okay. Esse é bem diferente. A maioria dos câmbios vão de 6 até 18 litros de óleo de câmbio. E tem muita gente que acaba só trocando quando o câmbio estraga. Okay. Então, não tem nem muito conhecimento. E a gente tem pego bastante veículo que é automático, dando problema de câmbio, gasta-se uma fábula para poder consertar o veículo, sendo que se você manter a prevenção, você consegue levar muito mais a lenha o KM rodado do carro sem mexer no câmbio. Então você que tem um carro automático, toma cuidado com as trocas de óleo, tá? Uhum. A partir de 40 mil quilômetros tem que trocar o óleo do câmbio, independente de qual for o carro, tá? E agora tem uma máquina que fera. Justamente, que é o trabalho correto que Perfeito. Se troca com óleo de câmbio. Perfeito. No decorrer do tempo a gente vai postar uns videozinhos aí do pessoal mostrando como é diferente, tá? Uhum. Como é bem feito o trabalho e assim você vai saber realmente a necessidade, ela testa a pressão do câmbio, meu, é uma máquina completa, tá? Fantástica, né? Ou seja, uma tecnologia de ponta que ele está trazendo aqui para a nossa região, como ele falou, um dos primeiros, que saiu o primeiro no estado de São Paulo, né? Tô aqui, em Santos ninguém, Baixada Santista ninguém tem, é só verdade. Eu. Francisco Glicério 403. 403. Telefone qual é? 3251-9747. Mais do que nunca, o seu carro no lugar certo é? Autocentro Imigrantes. É isso aí. Vem para cá.